Saudações pessoal, bem-vindos ao canal. Tem gente no Grêmio que tá atrapalhando, tem gente que tá jogando contra. Não bastasse não ajudar o que já é um peso morto, os caras agora ainda começaram a atrapalhar o Grêmio nesse momento de dificuldade. Olha, tá feia a coisa. Música É isso aí, pessoal. Sejam bem-vindos ao canal. Para vocês que não me conhecem, prazer. Eu sou Cristiano Oliveira. Sejam bem-vindos. Inscrevam-se por aqui. Deixem o like no vídeo. Por aqui a gente está diariamente falando sobre as coisas do Grêmio. É óbvio que eu prefiro falar sobre as coisas boas do Grêmio, mas quando as coisas ruins acontecem, eu tenho que falar também. E o assunto do vídeo, mais uma vez, é Denis Abraão e essa resposta do atacante Lucão. Do Guarani, ou o Lucão do Break, se preferir, jogador do Guarani de Campinas, que obviamente repercutiu a frase extremamente infeliz do Denis Abraão na última coletiva. Que bom que é o Guarani do outro lado. Vem cá, o que, que o Denis tem na cabeça, gente? Não bastasse não ajudar, o que já seria um fardo, já seria um peso morto, os dirigentes estão começando a atrapalhar. A função primordial do dirigente no futebol é não atrapalhar. Até pode não ajudar, velho, mas não atrapalha. Muito ajuda quem não atrapalha, diz o ditado. E o dirigente máximo do futebol do Grêmio agora resolveu Atrapalhar. Eu não sei se o Grêmio vai ganhar do Guarani, se vai empatar ou se vai perder. O fato é que não precisava desse clima. O Grêmio não é rival do Guarani, cara. O Grêmio não é rival do Guarani. O Grêmio não é. Não, não tem nenhuma rivalidade, não tem nenhum nenhuma situação de decisânia, de intriga com o Guarani de Campinas. Era para ser um jogo normal, um dos 38 jogos da série B do Campeonato Brasileiro. Aliás, o Grêmio está na série B, que não é o seu lugar, porque esse tipo de Colocou o Grêmio lá. E agora os caras estão resolvendo colocar lenha na fogueira e resolvendo dar armas para o adversário. Ou seja, não bastasse não ajudar o Grêmio, os caras ainda estão atrapalhando e dando munição para o adversário. Eu não sei mais o que pensar. Quer dizer, eu sei o que pensar sim, e o que pensar eu deixo muito claro há muito tempo, enquanto esse tipo. De dirigente tiver dando as caras no Grêmio, nós continuaremos sendo um clube defasado e algo muito mais parecido com um circo e muito menos parecido com um clube de futebol que é o que o Grêmio deveria ser. E um dia foi, e eu espero que esse dia volte, mas não sei se vai voltar com esse povo que comanda o Grêmio hoje.